Temos que proteger a barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado! Hey!
Avante! Para a muralha! Recuar! Recuar! Por aqui. Seu pai era o homem do povo. É uma honra servir como filho dele. Por aqui. Pela escada, vão! Estão flanqueando! Deem um sinal quando estiverem prontos. Nós cuidaremos dos desgraçados. Thank you.
Comandante Vitellio! Muitos bons homens e oficiais foram perdidos hoje. Mario provou que sabe liderar. Ganhou o respeito dos soldados. Então, pegue este elmo e o coloque. Legionários! Saúdem seu novo centurião! Certo! Acalmem-se! Acalmem-se, rapaz. Agora, sabem o que esperar desses bárbaros? São uma raça de desgraçados raivosos que lutam com unhas e dentes. Mas não sabem o que estão enfrentando. Roma é civilização. Roma é ordem. Roma é poder. E aqui, nós somos Roma! Comandante, o exército de bárbaros do rei Oswald está marchando para York. O general Cômodo e a sexta tropa confrontaram o inimigo. Mas não tivemos mais notícias. Verifiquem os barcos restantes e descarreguem. E preparem os homens. Vamos marchar! Para York!
Nossa marcha em direção ao norte foi brutal. Avançávamos devagar, batalha após batalha, contra as tribos ressentidas. Roma trouxe paz, um comércio rico e prosperidade às ilhas. Essa paz foi destruída pela rebelião. Agora, finalmente, nos aproximávamos do berço da revolta, onde o rei Oswald e sua filha guerreira um dia reinaram. Informaram que um grande exército de bárbaros se aproxima. Se eles encontrarem com este exército, não teremos chance. York vai cair. Pelos deuses, os desgraçados devem estar numa vantagem de 20 para 1. Num conflito direto, teremos muitas baixas. Não vai atacá-los? O líder deles, Rei Oswald, e sua filha Boldica estão lá entre eles. Se o capturarmos, os chefes tribais vão ter que se render para mantê-lo a salvo. Então Oswald será forçado a se ajoelhar e fazer um juramento a Roma. Esses bretões têm uma certa honra do jeito deles. Eles não têm honra. Esses vermes ousam enfrentar a poderosa Roma. Eles merecem sofrer nossa vingança. Nossa vingança? Ou seria a sua? Senhor... Chega! Vamos acabar com esta rebelião do meu jeito, sem colocar a vida de bons homens em risco desnecessário. Entendido, centurião? Entendido, senhor. Muito bem. Um pequeno destacamento vai se infiltrar no acampamento e capturar Oswald e Boldica. Eu vou liderar a força principal e deter os reforços. E quais são minhas ordens, senhor? Lhe prometi sangue, não foi? Você vai capturar Oswald e Boldica. Antes de passar com seus homens, terá que cuidar dos seus arqueiros que estão no aqueduto. Vai ter que começar sozinho. Entendido, senhor. É uma honra.
Vocês ouviram a Puntica. Vamos patrulhar, colocar armadilha e ficar alerta. Ficamos sabendo de movimentação romana por toda essa região. Eles perderam o general e vão fazer de tudo para pegar ele de volta. Se ouvir qualquer coisa... Vamos lutar, irmão! O que é isso? Se desceu? Esta região deve estar infestada de bárbaros. Perigoso demais cruzar por aqui. Deuses. Que destino é esse? Morte por armadilha. Ou estrangulamento. Deve ser o que restou da quarta região.
Osborn. Você foi mandado pra cá porque é um idiota. Encontramos o cara. Um centurião. Meu Deus. Thank you.
legião quer chegar no Aqueduto. Quero só ver eles passarem por aqueles arquivos que a Montiga colocou lá. Então ficaremos de olho nesse caminho para nenhum romano passar por esse caminho. Não vejo muitos soldados passando pelas flores. Tudo bem? Tudo certo. Oi, Romano. Tá sozinho aí? Onde está a sua legião? É melhor correr para o Aqueduto. As legiões se aproximam. Posicione seus arqueiros na beira da estrada e se prepare para disparar ao meu sinal. Sim, senhor. Deve ter um jeito de subir.
Você morre hoje! Você vai pagar por isso! Fuja aí, tudo limpo! Avançar! Reforços a caminho! Ativações!
outro elevador. Só preciso empurrar isso. Meu! Você não devia ter vindo aqui. Agora vai começar. Você quebrou seu juramento para Roma. Matou inocentes, mulheres e crianças. E como acha que seu império foi construído? Pedimos para vocês virem aqui. Eu faço qualquer coisa para proteger meu povo. Thank you.
senhor. Firmes! Vou sondar a posição deles! Senhor, passagem à direita! Mantenho eles ocupados. Ataque ao meu comando! Preciso ir depressa. A linha não vai aguentar.
Thank you.
Arrependa-se! Ou será o fim da sua linhagem? Agora! Já chega! De abril, demorei um pouco pra fazer porque hoje já é dia 15, o jogo saiu dia 1º, mas jogaço, eu nem comentei muito do jogo, porque não tem nem o que comentar, né, meu, olha isso, o jogo, lançamento do, veio junto com o Xbox One, 2013, o jogão aí, ó, faz 4 anos do lançamento quase, o jogo ainda tá melhor do que muitos jogos que estão sendo lançados recentemente. Deus, bom, Deus. Fica a dica aí, tomara que venham, que glória, sei lá, aí nessa E3 aí, saiam um Rise Song of Rome 2 aí, ou um anúncio aí. Isso o deve jogo ser foi muito bom, eu acho que a saga tem que continuar assim. Uma das novas IPs aí que foi feitas, né? Essa nova geração que foi muito bem aceito, assim. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Se você não conhece o canal Lado Verde no YouTube, passa por lá. Amigos de Roma. Apresento se não é inscrito, inscreva-se, deixa seu like, deixa seu comentário. Tá? Comandante Vitalio. A descrição do vídeo ali, eu vou deixar nossas redes sociais, Twitter, Facebook, mais, Instagram. Perderia toda a diversão. Sim, agora. Espero que a jornada não tenha sido árdua. Senhor, gostaria chamarei de... Chamarei os pretorianos. Guardas, prendam os malditos bretões. Alteza, devo protestar. Caso não saiba. Meu irmão Cômodo continua sumido. Pretendo descobrir o que esses selvagens fizeram. Nós, bretões, vivíamos em paz sob o comando do antigo líder romano. Mas esse novo líder Cômodo, filho do seu rei, é mau. Ele merece a desgraça que está sofrendo. Não tenho mais nada a dizer. Então está claro para mim que vocês bretões não amam como nós romanos. Sua filha? Terminar essa cutscene aí. É linda. Açoite-a até ele falar ou ela morrer. Por mim, tanto faz. Não! Espere, senhor! Ouça! Como ousa? Sou filho do imperador. E eu faço o que eu quiser. Por favor, não! Por favor, poupe ela! Eu conto tudo! O chefe Cômodo foi vendido para o rei das terras do norte. Para além da muralha. Por favor, solte a minha filha. Eu imploro. Viu? Essas pessoas só entendem uma linguagem. A linguagem da força. Vocês vão encontrar seu líder na escuridão depois da muralha. Onde as montanhas inférteis se erguem sobre lagos escuros e sem fundo. Homens com chifres de tempos antigos andam por lá. E daqueles que vão, poucos retornam. Nossa, que empolgante. Comandante Vitalio. Nova missão. Leve seus homens ao norte para as montanhas inférteis e traga meu irmão de volta. Guardas, levem os prisioneiros. Preparem os homens! Vocês ouviram? Preparem-se para marchar! Centurião! Informação de marcha e cheque! Vamos para o norte! Sim, senhor.
Vitalio levou nossas forças para o norte, além das bordas do Império, até o fim do mundo. Enfrentamos guerreiros que eram mais feras do que homens, temíveis mesmo diante das melhores legiões. O presságio de Oswald nos assombrava enquanto adentrávamos na escuridão implacável. Homens com chifres de tempos antigos andam por aqui. São poucos que entram e retornam. Este forte, Blots Hop, dizem que é o portal para Hades. Só há fogo e morte. Temo que o que aconteça aqui no fim do mundo logo também acometa o próprio Império. Engenheiros, encharquem as peles. Antônio, confira os cabos. Otto, cuide das vigas. Partiremos às 10. Sim, senhor. Bom, então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo aí. Valeu. Senhor, X-Leos. Viu alguma coisa? Até mais. Fui.